Esquente um pouco. Um pouco o leite. Que facilita. Que facilita a mistura com o chocolate. Certo? Isso, gente. Vocês, quando estão fazendo em casa, dá para vocês perceberem, né? Quando, por exemplo, quando você quer aquele, colocar o leite condensado dentro do achocolatado, ele só vai acontecer aquele processo de trito, botar ele no liquidificador. Se for a mão, certo?